Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, vamos aqui ó, fazer aqui a segunda parte do shortinho, tá bom? E como você pode ver, já tá aqui a primeira parte pronta, já tá aí no canal, então vamos aqui ó, fazer aqui a segunda parte, tá bom? Vamos trabalhar aqui agora o cós do shortinho, tá bom? Depois vamos fazer a perninha, tá bom? Olha só, vou passar aqui direitinho para vocês. Vamos fazer aqui, ó, três correntes, né? Aqui, ó, como vocês podem ver, é o grupinho de três pontos altos. Aqui é o ponto vazado, aqui é o grupinho de três pontos altos. Aqui é ponto vazado. Que vamos trabalhar? Aonde tem o grupinho de três pontos altos, vamos colocar dois pontos altos. Aonde é ponto vazado aqui, ó, vamos colocar três, tá bom? Aonde tem um grupinho de três pontos altos, coloca dois. Aonde é ponto vazado, três. Então, vamos lá. Fez aqui, ó, três correntes, vamos colocar mais um ponto alto, tá bom? Aí ficou dois pontos altos. Vamos pro ponto vazado, vamos colocar três pontos altos. Pronto. Vamos pro ponto aqui, o grupinho de três pontos altos, vamos colocar dois pontos altos. Vamos aqui pro ponto vazado, três pontos altos. Mas a hora que chegar lá no meio, aqui, ó, eu volto com vocês, tá bom? Fiz aí três pontos altos, vamos aqui nesses grupinhos de três pontos altos aqui, ó. Que ele é aquele grupinho de três pontos altos que fazemos aqui antes de pregar os square. Então, é três pontos altos assim, né? Aqui, nós vamos colocar só dois pontos altos. Um ponto vazado. Três pontos altos. Chegando aqui, eu fiz aqui nesse onde tem um grupinho de três pontos altos aqui. Eu coloquei dois pontos altos, tá bom? Então, vamos aqui para esse ponto vazado. Vamos fazer aqui, ó, três pontos altos. Olha só, chegamos aqui, ó. Vamos fazer aqui. Aqui vamos colocar dois pontos altos, tá bom? Um, dois. Chegamos aqui, ó. Naquele ponto alto do leque, bem no início aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui, ó, vamos colocar dois, tá bom? Não vai ser três aqui, vai ser só dois. Então, coloquei dois aqui e dois aqui. Vamos colocar dois aqui também. Aí, vamos vir pra cá, ó, e dois também. Daqui pra lá, ó, foi só dois pontos altos. Daqui, ó. Daqui até aqui, dois pontos altos em cada espacinho desse, tá bom? Vamos aqui, ó, no marrom, já vamos continuar fazendo o grupinho de três pontos altos. E aonde é três pontos altos aqui deitado, ó, é dois pontos altos. Três pontos altos. Aqui, ó, dois pontos altos. Aqui, ó, nesse espacinho, três pontos altos. Aqui, ó, nesse onde tem o grupinho de três pontos altos, vamos colocar dois pontos altos.
Aqui onde tem um espacinho, ó, três pontos altos. Aqui, dois pontos altos. E assim vamos fazer até chegar aqui, ó, na emenda dos square, tá bom? Chegando aqui, eu volto com vocês. Cheguei aqui, ó, fiz aqui, ó, três pontos altos com esse, ó. Aí, vamos aqui, ó, é dois grupinhos de dois pontos altos, de três pontos altos, né? Então, vamos colocar dois pontos altos nesse. E dois pontos altos nesse grupinho de cá. Tá bom? Então, ficamos aqui, ó. Dois pontos altos aqui e dois pontos altos aqui. Vamos pra cá e fazer três pontos altos nesse ponto vazado, tá bom? Aí, vamos pra cá, ó, dois pontos altos. Vamos pra cá pro ponto vazado, três pontos altos. Dessa forma, vamos fazer até chegar lá. Naquele início de trabalho aqui, ó, tá bom? Olha só, já cheguei aqui, ó, já fiz aqui, ó, três pontos altos nesse ponto vazado. Vamos aqui, daqui até esse preto, ó, desse aqui até esse preto vai ser dois pontos altos em cada aqui, cada grupinho desse, tá? Aqui dois pontos altos, aqui dois pontos altos, aqui dois pontos altos, dois aqui e dois aqui. Tá bom? Então vamos lá. Aqui, ó, dois pontos altos. No ponto vazado, dois pontos altos. Nesse aqui, ó, dois pontos altos. No próximo aqui, ó, dois pontos altos. Peraí que a minha língua engatou. Nesse aqui, dois pontos altos. Agora, já vamos aqui, ó, continuar fazendo o trabalho normal. Três pontos altos. Vamos para cá, dois pontos altos. Assim vamos terminar essa carreira, tá bom? Aqui eu fiz, ó, três pontos altos, né? Agora vamos aqui, ó. Clarear um pouco. Olha só, já tô chegando aqui, ó. Vamos aqui fazer dois pontos altos, tá bom? Lembrando que aqui, ó, eu coloquei dois pontos altos também no início. Aqui, ó, na emenda do outro lado da perna também, ó. Dois pontos altos aqui e dois aqui, ó, nesse grupinho, tá bom? Fiz aqui dois pontos altos. Vamos vir aqui, ó, né, na terceira correntinha desse ponto alto aqui, ó. Vamos fazer um ponto baixíssimo, né? Agora, vamos fazer três correntes. Uma, duas, três correntes. Vamos fazer agora ponto alto sobre ponto alto, bem em cima do ponto mesmo, tá bom? Para não aumentar nenhum ponto, para manter desse jeito aqui, ó, tá bom? Para não ficar apertado demais na cintura. Vamos fazer assim, ó, em cima do ponto alto.
bem em cima do ponto alto, tá bom? Para não alterar ponto. E também ficar bem fechadinho. Vou fazer aqui volta todinha desse jeito e já volto. Ponto alto sobre ponto alto. Quando eu terminar, eu vou trocar de cor. Vou usar a linha na cor bege, essa aqui, ó. Vou fazer três carreiras nessa cor. Olha só, meninas, já fiz aqui, ó, duas carreiras na cor preta. Ficou bem legal, porque eu não quero que seja difícil de vestir, passar no quadril. Então, eu quero que ela fique reta, a cintura, tá bom? Eu vou fazer aqui, ó, três correntes, né, pra começar. Vou fazer três voltas aqui nessa cor bege, tá bom? Pessoal, eu perdi o código dessa linha, mas ela é um bege bem bonito, tá bom? Vou fazer aqui, ó, ponto sobre ponto, tá? Em cima do ponto de baixo, ó. Aí, eu vou fazer aqui, ó, três carreiras nessa cor bege. E volto com vocês, tá bom? Como vai ficando? Olha só, já fiz aqui as minhas três carreiras, ficando bem legal. Agora, vamos fazer aqui ponto vazadinho para colocar o passador, tá? A fita. Vamos fazer aqui, ó, três correntes. Laça a linha, vamos no ponto à frente, vamos fazer um ponto alto, uma, duas correntes, pula aqui, ó, dois pontos de base e vem no terceiro e faz mais um ponto alto, mais um ponto alto. Duas correntes. Pula dois pontos de base no terceiro, vamos fazer ponto alto. Que coisa! Um ponto alto no próximo, um ponto alto. Ficando aí, ó, dois grupinhos. Aliás, grupinho de dois pontos altos, separado por duas correntinhas, tá bom? Duas correntes, pula dois de base. Vamos fazer um ponto alto no próximo à frente, mais um ponto alto. Assim vamos fazer a volta toda, tá bom? Vai ficando assim, ó. Olha aqui, ó. Sobrou aqui, era para sobrar dois, mais dois, mais dois, era para sobrar seis. Dois para cá, dois para cá e dois aqui que eu ia fazer o ponto em cima aqui, ó. Mas sobrou um. Aí, que eu faço? Eu pulo esses dois, né? Vem aqui, ó. E faço, no caso, pulo três. Vem nesse espacinho. Em vez de eu colocar aqui em cima, eu venho aqui, tá bom? Aí vem no próximo e faço pontos altos. No caso, esse último não coloquei ponto sobre ponto, pus aqui, ó, no espacinho, aqui, ó, tá bom? Aí dá certinho. Aí faço duas correntes, venho aqui, ó, e faço um ponto baixíssimo. Fazer, vamos caminhar até aqui, ó. Vamos fazer aqui, ó, um ponto baixíssimo, mais outro aqui em cima, ponto baixíssimo. Eu venho aqui para dentro e faço um ponto baixo, mais duas correntes,
ficando 3 com esse ponto baixo, que ele já dá a altura de uma corrente, ó. Tá bom? Vamos aqui dentro e vamos fazer mais 3 pontos altos. Com a correntinha, fica 4. Tá bom? Assim, ó. 4 com a correntinha. Vamos vir aqui e fazer um ponto baixo, uma, duas correntes, mais 3 pontos altos. Vamos fazer aqui o bico, tá bom? O acabamento. 3 pontos altos. Vamos vir aqui fazer um ponto baixo, mais duas correntes, e mais 3 pontos altos. Dois, três. Vamos aqui, ó, fazer um ponto baixo, mais duas correntes, mais 3 pontos altos. Desse jeito, vamos até terminar, tá bom? 3 pontos altos. Vamos aqui, ó, fazer um ponto baixo, duas correntes. Laça a linha, 3 pontos altos, 2, 3. Vamos aqui fazer ponto baixo, vai ficando dessa forma. Isso aqui é ponto tombadinho, tá bom? Vamos terminar, eu já volto. Olha aqui, eu já terminei aqui o cós, ficando assim, ó. Assim mesmo que eu queria que ficasse. Para não ter dificuldade em vestir na hora de passar no quadril, tá bom? Aí eu queria que ficasse assim, ficou do jeito que eu queria, tá bom? Agora, vamos aqui, ó, colocar o cordãozinho. Cordãozinho, deixa eu mostrar aqui como que eu faço. Vou fazer aqui na cor rosa, para vocês verem melhor. Olha só, eu faço aqui, ó, 4 correntes, ó, uma, duas, três, 4 correntes, eu laço a linha, venho aqui, ó, no primeiro e vou fazer um ponto alto, tá bom? Fiz 4 correntes, vim aqui no primeiro e fiz um ponto alto, ficando 2 pontos altos. Vou fazer aqui, ó, 2 pontos altos, laço a linha e venho aqui, ó. E faço um ponto alto. Uma, duas correntes, laço a linha, venho aqui, ó. E faço ponto alto. Uma, duas correntes, laça a linha, vem aqui, ó, no pé do ponto da correntinha, ó, e faço o ponto alto. Dessa forma, eu gosto de fazer os cordão, porque ele não fica grosseiro, fica um tamanho bem legal. Fiz esse aqui, ó, tá bom? Desse jeito, vocês fazem o cordão de vocês, que vai ficar legal, tá bom? Então, aqui, ó, com o meu cordão pronto, eu vou colocar aqui e volto para nós fazer a perninha do short, tá bom? Vou colocar aqui e já volto. Olha aqui, ó, já coloquei o cordão e coloquei uma pérolazinha, ó, que combine essas aqui, ó. Achei que super combina. Aí coloquei essa. Olha como eu faço. Eu faço aqui no final umas correntinhas. Pego uma agulha bem fina. Agulha bem fina. Coloco aqui, ó. E puxo a linha. E ó, as correntinhas. Aí vou puxar aqui, ó. Puxa a linha.
Puxa aqui por dentro. Pronto, aí aqui eu puxo ela, ó, trago pra cá. Ó, coloquei, eu vou dando nó aqui, ó. Vou fazendo uns nó até segurar bem. Aqui eu já fiz três nó, já tá bom. Pra mim aqui já tá bom. Aí eu vou cortar. Aqui é só queimando, tá bom? Queimei, pronto, ó. Não solta, ó. Ficando muito legal. Aqui a parte de cima do short já tá pronto. Agora vamos fazer a perna, tá bom? Aqui, ó, como pode ver, ele ficou bem retinho, ó. Ele pra ficar legal pra vestir. Gostei muito assim. Tem uns que eu fiz, tá aí no canal, é a cintura é bem apertadinha, tá bom? E para quem tem a cintura bem fininha, é bom o outro que eu tenho aí no canal, tá bom? Aí esse aqui, ó, é pra quem às vezes tá mais fortinha, aí é bom aqui que passa direto no quadril e fica legal na cintura, tá bom? Olha só, agora vamos fazer aqui, ó, a perna. Como vocês podem ver, eu usei a agulha um pouquinho maior pro bumbum. Aí ele ficou assim, ó, a frente menor e o bumbum maior, tá bom? É assim mesmo que eu quero que fique. Agora vamos fazer a perna, tá bom? Vou começar aqui, ó, na lateral. Olha só, vou colocar aqui, ó, na lateral, em qualquer local. Vou pôr bem aqui, ó, tá bom? Já meio pro lado aqui do bumbum. Vou sair daqui da emenda que eu vou mostrar pra vocês como eu faço ali, tá bom? Aqui é onde tem o ponto vazado, né? É três pontos altos. Ó, vou continuar usando a agulha 1,50, tá bom? Que é 1,5. Aqui eu vou fazer aqui, ó, três correntes, duas, três. Vou laçar a linha no mesmo lugar, vou colocar mais dois pontos altos. Nós vamos seguir o modelo daqui, ó, do short, tá bom? Três pontos altos. Olha só, você pode fazer aqui três pontos altos e uma correntinha de separação. Mas se quiser sem nenhuma correntinha, também fica legal, tá bom? Fica mais apertado as pernas, assim, ó. Aí, ficando assim, ó, com uma correntinha. Se quiser sem correntinha, fica bem legal também. Fica bem apertadinho nas pernas, ó. Tá bom? Vai ficando assim, tá bom? Eu vou fazer sem correntinha de separação em todo o trabalho. Olha só, já fiz aqui, ó. Vamos vir aqui, ó. E fazer um ponto alto aqui dentro, aonde que é esse leque aqui, ó. Fiz um ponto alto, vem aqui, ó, no meio, da onde foi a emenda da lateral, fazer um ponto alto aqui, a emenda, um ponto alto aqui dentro do outro leque aqui, ó. Um ponto alto, ficando aí, ó, três pontos altos, tá bom? Venho aqui pro próximo ponto alto, três pontos altos, né?
Eu tô fazendo sem nenhuma correntinha de separação, tá bom? Mas se vocês quiserem colocar uma correntinha, pode colocar. Depende muito da grossura da perna da cliente, tá bom? Aqui vamos fazer até chegar lá no fundo e eu volto com vocês, tá bom? Três pontos altos em cada espacinho. Olha só, tô chegando aqui, ó, no fundinho do short. Olha aqui. Aqui é o fundinho do short. Vou laçar a linha, vem bem aqui, ó, naquele leque. Vou fazer um ponto alto. Laça a linha, vem aqui, ó, no, na emenda dos leques. Um ponto alto. Laça a linha, vem aqui no outro leque, um ponto alto, tá bom? Aí, vem pra cá e já vamos começar fazendo o grupinho de três pontos altos. Eu não tô colocando correntinha de separação porque eu quero que fique apertadinho nas pernas, tá bom? Coladinho, não quero que fique largo, tá bom? Aí vocês verificam como tá ficando. Verifico o de vocês se vai tá legal o tamanho da perna, né? E se quiser colocar correntinha de separação, coloca, tá bom? Aqui, ó, já cheguei aqui, eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui, ó. E vou caminhar até no espacinho, tá bom? Sempre que chegar aqui, a gente vamos caminhar com ponto baixíssimo até chegar no próximo espacinho aqui, ó. Aí faz um ponto baixo, mais duas correntes e mais dois pontos altos. Vamos fazer a segunda carreira da perninha, tá bom? Olha só, o meu tá ficando assim, ó. Pra mim aqui tá ótimo, por isso que eu não tô colocando correntinha de separação, ó. Eu vou fazer aqui, deixa eu medir pra vocês verem como tá ficando. Olha só, aqui de perna tem 56 centímetro, ó, 56, certinho aqui, ó, tá bom? 56 centímetro, ela tem 56, não, pessoal, me perdoa, 26 de coxa, né? Aí, dobrando, dá 52. 26, 52 de coxa. Ela tem 50 de coxa, então, pra mim tá ótimo. Não precisa colocar correntinha, porque era pra dar aqui 50, mas deu 52, tá bom. Por isso que tem que medir a coxa também, viu? Pra não ficar largo. Aí vocês verificam se coloca correntinha de separação. Aí tem que colocar correntinha de separação. Mas como a minha modelo é magrinha, aí pra mim tá ótimo aqui. Vamos vir aqui, ó, e fazer três pontos altos. Tô aqui, ó, na emenda da coxa aqui, ó, da lateral, tá bom? Vamos fazer aqui três pontos altos. Aqui, ó, lembra daqueles três pontos, ó? Daqui vamos já pular pra cá. Tá bom?
Aí vai desse jeito. Até terminar o tamanho que quer. E vou fazer 8 carreiras. Na hora que eu fizer 8 carreiras, aí eu volto com vocês pra fazer aqui, ó. É igual isso aqui, ó. Igualzinho. Vem aqui, ó, e coloca um ponto alto aqui dentro desse leque, um ponto alto aqui na emenda e outro ponto alto aqui dentro do outro leque aqui, ó. Tá bom? Quando for fazer a outra perna, mesma coisa, tá bom? Então, vou fazer minhas 8 carreiras e já volto com vocês, tá bom? Olha só, eu vim mostrar aqui, ó, mais dessa vez. Aqui, ó, ao fazer a emenda, tá bom? Vem aqui, ó, no último pontinho aqui, fazer um ponto baixíssimo. Vamos caminhar até ali, tá bom? Fazer um ponto baixíssimo, mais um aqui, mais um aqui, e vamos para dentro do ponto vazado aqui, ó. 3 correntes e vamos aqui continuar a volta, tá bom? Dá seguimento à volta. Sempre caminha de ponto baixíssimo até no próximo espacinho, tá bom? Vou fazer aqui as minhas 8 carreiras e já volto com vocês. Olha só, já terminei aqui a perna, fiz aqui, ó, 8 carreiras, 9 com essa aqui, ó. Mas essa aqui eu não contei porque ela já vem aqui, ó, na lateral, né? É a última volta aqui do square do shortinho, então eu não contei com ela. Como a partir daqui, ó, tem 8 carreiras. Então, agora, eu vou fazer só o acabamento. O acabamento eu vou fazer só de ponto baixo, tá bom? Vou fazer 2 carreiras de ponto baixo. Fiz aqui, ó, uma correntinha. Aí, vou vir aqui, ó, um ponto baixo. Vamos no próximo ponto baixo. Assim, eu vou fazer a volta toda por 2 carreiras de ponto baixo. Vou colocar esse marcador aqui para mim me identificar onde que tá terminando, porque como é ponto baixo, quase não dá pra gente identificar onde que é que começamos aí, ó. Muito pouca diferença, ó. Tá vendo? Então, coloco o marcador para vocês não se atrapalhar, tá bom? Então, vamos aqui, ó. Eu vou fazer ponto baixo, mas se vocês quiserem fazer um outro tipo de acabamento, pode fazer. Eu fui fazer aqui, ó, esse ponto tombadinho aqui embaixo para ver como fica. A perna ficou aberta mais, com mais aberto, tipo frouxa, né? Porque o ponto tombadinho ele fica assim, ó. Aí eu não gostei. Então, vou fazer 2 carreiras de ponto baixo para manter assim, ó, mais apertadinho, tá bom? Tô chegando aqui já. Aí eu vou arrematar e vamos dar início à outra perna, tá bom? Aqui, ó, fiz o último ponto baixo, vem aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. Aqui, ó, pronto. Uma corrente e vamos cortar aqui. Prontinho. Ficando assim, ó. Ó.
Tá, à noite aí fica ruim de ver, viu? Acabamento bem legal e não ficou rodado, ó. Ficou bem legal. Gostei desse acabamento que não fica rodada a perna. Fica bem retinho. Tá bom? Vamos fazer agora a outra perna. Vou vir por aqui, pela lateral, e vamos fazer a mesma coisa que fizemos lá, tá bom? Vamos vir aqui, ó, fazer três correntes. E mais dois pontos altos. Laça a linha, vamos pro próximo. Três pontos altos. Vamos pro próximo, três pontos altos. Aí, vamos vir aqui, ó, na lateral, vamos fazer um ponto alto aqui, ó, no leque, né? Um aqui dentro, ó, da emenda das duas partes da lateral. E outra aqui dentro desse leque aqui, ó, tá bom? Pronto, ficando aí, ó, três pontos altos. Agora, vamos trabalhar em cada espacinho. Vamos fazer os três pontos altos. Vamos aqui, ó, fazer. Vou fazer aqui com vocês o fundinho, tá bom? Vamos aqui, ó, naquele leque, fazer um ponto alto, o leque aqui do fundo, ó, tá bom? Vamos vir aqui, ó, naquele ponto alto, vamos fazer aqui, ó. Um ponto alto aqui da emenda dos leques, e vamos vir aqui no outro leque, um ponto alto. Fazemos aqui, ó, o mesmo que fizemos aqui do outro lado, ó. Tá bom? Fizemos três pontos altos, aqui fazemos três pontos altos, tá bom? Agora vamos para cá e fazer os grupinhos de três pontos altos. Em cada espacinho desse, tá bom? Vamos fazer a mesma quantia de ponto alto que fizemos na outra perna. Eu vou fazer o meu agora e volto com o meu pronto. Eu vim mostrar aqui o mesmo que fizemos aqui, tá bom? Agora é só dar seguimento. Vamos em cada espacinho e fazer três pontos altos. Vou fazer aqui minhas oito carreiras, né? Que é as oito que eu fiz aqui na outra perna. Fiz oito aqui e fiz essa carreira de ponto baixo. Vou fazer nesse e já volto para mostrar a peça pronta, tá bom? Faz o de vocês igual fizemos na outra perna. Tá bom?